Pessoal, ao voador na vaca agora, como a assassina ganhou, vou fazer a série de assassina até o 120. Infelizmente eu fiz o começo e esqueci de gravar, mas voltei aqui. Como você já sabe, compra cristal místico aqui e usa o core azul, ó. E vai aqui, ó, Floresta Mística 3. Aí já saí no HS aqui perto. O que eu vou fazer, ó. Solto os cristais. Por enquanto, vou botar a vitalidade aqui. Como sempre eu faço, eu coloco vitalidade. Vou olhar os móveis. Enquanto eles vão upando, ó, já tô level 23. Então não tem nada de errado não, só eu vou colocar a vitalidade pra tankar, pra não morrer fácil. Então até o level 60 vou ficar aqui pra upar rápido. Como vocês podem ver aí, ó. Eu tô com limite máximo aqui de cristal ativado, então. Podem ver aí, ó. Tá tancando. Já upou de novo. Eu vou estar 160 de vitalidade, tá bom. Aí eu comprei uma armadura Thales, que me dá a defesa aí, 350, BF de 10 e bloco 6%, um adag, um escudo, só pra tancar mesmo. Esse set aqui você compra baratinho. Se você tiver um amigo no jogo, peça dele um kk e meio, 2 kk, que vai começar a jogar. Vou avisando logo, nunca joguei de assassino. Não é muito a minha praia. Eu gosto mais de chá mágico. Aí fica aqui, ó. Já tô 32 já, ó. Não vou fazer nenhuma quest agora. Se vocês estão seguindo no canal, se vocês viram o xamã, ele pegou 70% só nas quests que eu deixei de fazer. Porque eu sabia que 219 por 120 é ruim. É a mesma coisa que eu vou fazer com assassina. Meu F10 está ativado, então eu só vou catar só gold. Gold, pot. E shell. Então eu posso catar aqui gold e pot. Já dá pra fazer um goldzinho. Ah, itens de ataque também. Não, alguns itens, se não me engano. Podem ver aí, ó, é um pouco complicado mesmo com assassino, level baixo. Quando tiver level 80 aqui com os itens do level 80, vou tancar bem melhor.
Nossa, é um pouco. A assassina level baixo, ela é um pouco muito fraca. Até ela pegar leve vai demorar um pouco. Mesmo eu com 107 vitalidade, eu tenho que colocar mais vitalidade, pegar leve e botar mais vitalidade, que é o jeito. Pra ela tancar um pouco mais e poder atacar em área de boa. Até ela pegar uns itens aí. No level 80. Pra tancar bem melhor. Porque vê que ela tá aqui, ela tá apanhando muito. Tá apanhando mais do que mulher de malandro, mano. Aí vai ficando que está isso. É um ataque uma potada. É, mas do jeito que eu tô aqui, tô tancando razoável, bem mal, pra caralho. Então eu vou conseguir uns itens do 80 pra ela. Ó. Amanhã eu vou conseguir os itens do 80. Aí eu vou. Vim pra cá equipado mesmo com os itens de assassina. Olha o oculto lá que tem. O oculto que está. Oh, meu pai. Não morre. Não é assim não, irmão. Pensa que eu vou morrer fácil? Não, mas vocês já viram. Dá pra tancar com esses itens aqui. Razoável. Não é muito bom. Mas. Quando eu botar os itens do 80 com Mitch Devine, Devine, eu ia colocar com. Acho que vou colocar com Mitch Celeste. Eu vou ver ainda. Que Inferna. É, eu vou fazer com Mitch Devine, porque é como quem tem pouco gold. Faz com o Mix Devine, então vou fazer com o Mix Devine. Então valeu, GZ, é nóis, até a próxima.